Mário Pardo aprendeu a vencer os medos saltando de pontes e penhascos. É o primeiro base jumper português. Já fez mais de 300 saltos em queda livre de locais tão improváveis como o vulcão ou a ponte 25 de Abril. Este homem, com asas, reúne um misto de loucura com coragem. É um medo enorme. Footwork. Estava perfeitamente aterrorizado. Horizon target. A queda livre e o base jump são uma meditação fantástica. I love this game, man. É tão intenso e tão bom. Vai? A primeira vez foi nos Alpes italianos. Nice one, huh? What parachute are you going to take? This one? Gosto de ensinar, ou não é tanto ensinar, se calhar não é a melhor palavra. Gosto de partilhar aquilo que tem sido a minha experiência e as coisas que eu tenho conseguido alcançar. This signal means pull immediately, okay? This is arch, yeah, basically. And this is a very important one. Relax, okay? Com 51 anos, a vida de Mário Pardo tem sido reconquistar sonhos perdidos. Eu, quando era miúdo, eu queria ser astronauta. Depois queria ser piloto, mas depois também disseram que não podia ser piloto porque, para ser piloto, os dentes tinham que estar imaculados, eu tinha um dente com uma cárie, com um furo. Quando surgiu o tal serviço militar obrigatório, a minha opção foi, não posso ser piloto, olha, pelo menos qualquer coisa que me leve um bocadinho lá mais para cima, e escolhi os paraquedistas. O primeiro salto foi num aviocar e foi fantástico. Conforme saí, dei o impulso para sair, fechei os olhos. E quando os abri outra vez, estava pendurado no paraquedas. A sensação que eu tive foi de estar assim, tipo preso numa mola. Foi a sensação que eu tive na altura. Teve a melhor classificação do curso, nunca mais deixou de voar. Foi 3 vezes campeão nacional de paraquedismo, já fez milhares de saltos. 5 mil e mais uns quantos. Depois veio a queda livre. A principal diferença entre o base jump e o paraquedismo é que no paraquedismo nós saltamos de aeronaves e no base jump saltamos de objetos fixos, desde montanhas, prédios, antenas, pontes. No paraquedismo temos 2 asas, uma principal e uma reserva. No base jump só temos 1 asa. É uma asa com características muito próprias e ponto final, porque também de qualquer maneira não dava tempo para mais nada. É com o base jump que se destaca. Tem um número de código 742, ou seja, antes dele apenas 741 pessoas em todo o mundo saltaram de pontes, penhascos, prédios e antenas. Ele foi o primeiro em Portugal. How are you doing, guys? Não é apenas o sol do Alentejo que atrai em pleno inverno este grupo de estudantes irlandeses. A fama de Mário Pardo voou para além fronteiras. He's pretty well known in the skydiving world. So before we came out here, we done a little research on the internet and Mario popped up and so I send him an email and then Mario gives me a phone call and says, "Hey, yeah, we'd love if you guys would come over here. We'll look after you, have a barbecue, a few beers, do a few jumps." So we're more than happy to take him up on his offer. Ready to rock and roll? Yeah. Há pessoas que dizem, pá, tens uma grande sorte, fazes o que gostas. É verdade, eu hoje faço o que gosto, mas nem sempre foi assim. Trabalhei nas obras, trabalhei como taxista, trabalhei como empregado de mesa,
trabalhei como vendedor, fiz uma série de coisas. Epá, precisava de ganhar umas massas, aquilo foi aquilo que me apareceu na altura. O salto de paraquedas começou a ganhar forma de profissão há 12 anos, quando criou a Queda Livre, a escola de paraquedismo. Mas na altura, a sobrevivência de Mário dependia de outra atividade. Paulinha, bora? Bora, olá. És boa? Tudo bem? A Paula nunca saltou de paraquedas, mas sem o Mário, teria sido mais difícil dar o maior salto da sua vida. Eu chego ao Mário depois de um percurso de praticamente 20 anos de uso e consumo de drogas, não é? O maior salto que eu dei na minha vida foi o antes e o depois. Antes de usar e depois quando parei. Foi o maior salto que eu dei na minha vida. Eu queria mesmo mudar de vida e não sabia como, não é? Por outro lado, encontrei um Mário que exercia a profissão com o coração. São 16 anos a acompanhar toxicodependentes em recuperação como psicoterapeuta. Viveu de perto o problema da droga. O irmão morreu com uma overdose. O maior problema que nós temos é o medo. Quer isso seja consciente ou não. E o Base Jump é um pouco isso. É como a psicoterapia, é um confronto connosco próprios, é um confronto com o medo que nos trava de desfrutar a vida na sua plenitude. Hoje, a psicoterapia ocupa-lhe apenas um dia por semana. A clínica é o hobby, voar a profissão. Mas já saltei daí. Das águas livres. Gosto imenso de andar lá em cima. Faz-me pôr as coisas numa perspectiva muito mais realista. Ver as coisas, os problemas cá em baixo muito pequeninos, que é na verdade o que eles são. Saltei duas vezes esta ponte magnífica. A primeira vez foi em cima de um camião, a partir do tabuleiro da ponte. Foi de cima de um camião porque, como é proibido andar a pé na ponte, então a ideia foi arranjar uma estratégia de forma a que não infringisse a lei. E saltei pelo meio dos cabos de suspensão da ponte. Vim tomar banho ao Tejo. Passado algum tempo, alguns anos, por ocasião da maratona de Lisboa, ou da meia-maratona, este agora já foi um salto autorizado, saltei lá de cima do pilar, do topo do pilar norte. Salto a que o pai assistiu. Normalmente conhecia os saltos audaciosos do Mário depois de ele os ter feito. Portanto, eu não sofria com isso. Toda a gente que me conhece diz o maluco teu filho, o maluco teu filho, mas o meu filho é tudo menos maluco, porque se fosse maluco já não estava cá. Mas o senhor nunca arriscou saltar com ele? Ainda não arrisquei, mas já estive muito mais longe de o fazer. Estou muito mais perto de o fazer com ele. O que falta? Falta o clique. Mais nada. De resto, estou quase pronto para ir. Para o filho, Mário André, de 23 anos, o clique já aconteceu. Yes, Mario. Hi, mate. What are we going to do now? We're going to do a tandem with my little son. Not little, he's 14 already, so... Cool. It's about time. He's 14, he knows nothing about this, and he's going to go for a skydive for his birthday. Happy birthday, little Mario. Let's do it. Eu estava lá na boa a comer uma sandes e ele diz assim: olha, com o arnês na mão, experimenta aí, põe aí o pé, põe o outro. Epá, fica-te bem, está porreiro. Olha, bora lá para o avião. O que é que achas de ir-me saltar? Agora.
Eu imagino, às vezes, a família que vai a passear para o jardim no domingo, estão a ver? Nós ali foi um bocadinho mais diferente, fomos passear num domingo, mas fomos saltar de pontes e montanhas, etc, etc. Aquela ainda é mais alta, só que aquela está dentro de um recinto fechado, é mais complicado. Antenas? Antenas, sim. No alto, procura novos desafios. Okay. São antenas de rádio. O que é o senhor ali em cima? Na próxima. Um dia destes também vai ter que ser aprovada a caderneta. Da base até ao cimo do pedestal são 80 metros, mas o objetivo está ainda mais acima, a 120 metros. É a altura desta estátua fantástica, que um dia ainda gostava de poder saltar ali de cima da mão do Cristo. Seria garantidamente um salto abençoado. Há 4 anos que Sara Silva é companheira inseparável de Mário Pardo. Ele prepara-se muito bem para os saltos, portanto, não fico muito ansiosa, não fico muito nervosa, porque sei exatamente o que é que se vai passar, ou seja, não fico ali, ai, isto vai correr mal, ai, se ele se magoa, ai, qualquer coisa, confio muito nele. No entanto, confessa que sustém sempre a respiração. Enquanto o paraquedas não abre. Assim que ele diz o ok e eu passo o ok à equipa, ok, vamos respirar fundo. Há ali um momento de muita tensão, isso há. O maior susto aconteceu este verão na Ilha do Pico, uma escarpa do vulcão com 65 metros de altura. Um salto nunca antes feito. Um espaço muito curto até à zona de impacto. Fui puxado para a parede e bati de raspão, felizmente, na parede da escarpa. Estalei, fraturei uma costela, nada de muito grave, apenas ficou estalado. Mas podia ter sido o último salto. O Centro de Paraquedismo de Figueira dos Cavaleiros, no Alentejo, é mais um projeto que ganha forma. Quer transformar o local no mais importante centro de aprendizagem da Europa. Dá trabalho a 2 dezenas de pessoas. Estava a lançar paraquedistas em Braga também, então surgiu o convite de vir para aqui. Pronto, e nem pensei 2 vezes. E também salta? Não, eu só os mando saltar. O projeto agradou-me, acreditei no projeto, e além disso acreditei também no Mário. E então deixei tudo o que tinha no Norte e mudei-me cá para baixo. Mais rápido até do que estávamos à espera, temos conseguido atingir todos os objetivos. Vou fazendo assim. Sabes que a Sofitas é a primeira coach portuguesa? Primeira coach portuguesa, então não sabia, recebi. Eu também leio o mail. É raro, mas de vez em quando vou lá. Trocou o Deutsche Bank aqui pelo Skydive Euro. É verdade. Era. É verdade? Não me arrependo nem um bocadinho. Não? Nem um bocadinho. A pouco e pouco vai conquistando o espaço. Comprou um avião, tem brevê para o pilotar. Agora quer aprender a fazer acrobacias. Can I go? É por saltos como este, na Noruega, okay, que lhe chamam o homem-pássaro português. Mil metros de altura, mais de 200 km/h, 20 segundos de queda livre. Ele nasceu para voar. Ele tem umas asas enormes, como eu costumo dizer, e ainda tem muito, muito para voar. Agora quer bater o recorde do mundo de salto em altitude sem oxigênio e subir ainda mais alto. Mas quem é que disse que eu não posso ser astronauta? Ok. 3, 2, 1, see you.